uma frente para ouvir tocar? Não é possível, mas está muito bem. No começo, Amen.
mas tudo bem, vamos mexer agora. As flautas do soprano, os baixos embaixo, normal, e as irmãs cantando a segunda estrofe. E vamos prestar atenção na segunda estrofe. O próximo dia é tão esperado em que Jesus do céu descerá. Né? E se tiver alguém meio descuidado, o senhor pode chegar ainda hoje ou amanhã para alguém e levar, pegar você despercebido, né? Desprevenido. Né? Vamos lá? Próximo. Yeah.
Pedro vai chamar a cidadão do céu. O João é cidadão do céu. O Josué também, cidadão do céu, né? As irmãs também, todas. Vamos para o menino, como fiz com os irmãos, cantava junto. Depois passou um tempo, o Senhor preparou meu casamento, veio os filhos. Irmãos, eu não tinha pedido promessa do Espírito Santo, que eu pedi isso para vocês, eu tinha muita vontade de receber. Thank you.
nós todo cantando segundo estrofe. Cantasse. A irmã toca e vocês todos cantam e nós agora nós vamos ouvir.